Boa noite, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o professor Lucas Fernando, sou tutor do curso de Matemática Licenciatura e Física Licenciatura. Pessoal, hoje eu preparei um material para a gente falar um pouco sobre matemática básica, acho que vai complementar muito a graduação de vocês, tá? São coisas que eu vi no material de vocês que poderia somar. Até mesmo para quando vocês estiverem lecionando, ou mesmo vocês já estão lecionando e vocês queiram implementar na aula de vocês. Tudo bem? Pessoal, eu vou aguardar mais alguns minutos, tá? Eu gostaria que vocês ficassem online também aguardando. Eu só vou aguardar com mais alguns alunos que podem entrar na nossa live. Tudo bem? Mas qualquer dúvida, tá? Qualquer coisa que vocês queiram perguntar. Tá? Eu também vou estar aqui no chat com vocês. Beleza? Até daqui a pouco. Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatese. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário Unifatese, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semipresencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifatese é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifatese, fazendo o seu futuro. Olá pessoal, boa noite. Eu sou o professor Lucas Fernando. Voltamos aqui para ter mais uma aula extra. Hoje a gente vai falar sobre matemática básica. Deixa eu fazer uma apresentação para vocês, para poder discutir. Gostaria que vocês participassem no chat com comentários, sugestões, alguma dúvida que vocês tenham sobre o curso ou até mesmo sobre até a própria disciplina. E eu irei ajudá-los. Bom, pessoal, estou apresentando para vocês, né? Eu sou, né, o Lucas Fernando, vou ministrar uma aula extra para vocês, uma aula que complemente a graduação de vocês, né? Então, nessa disciplina, vamos explorar várias reflexões sobre conjunto numérico, as operações de cada um dos conjuntos numéricos, né? Como que é realizado no material. Vai falar sobre radiação, potenciação, funções de primeiro e segundo grau e a própria trigonometria. E hoje é um dos meus do meu foco é sobre a trigonometria. Afinal, é um conteúdo de certa forma como que eu posso comentar isso? Até complexo para alguns professores e até mesmo fica complexo para os alunos. Às vezes o professor é desprovido de algum material ali específico, ele acaba não trazendo aquele conteúdo de uma forma ilustrativa, né, agradável. Então aqui eu vou comentar com vocês duas ferramentas que podem auxiliar, né, muito na aula de vocês. Então, com certeza o PowerPoint ele é um sistema que
que você consegue demonstrar isso para os alunos, né? Isso ajuda bastante, mas, né, saindo do senso comum do PowerPoint, a gente pode ter o GeoGebra. O GeoGebra é uma ferramenta gratuita, então vocês não precisam pagar nenhum tipo de mensalidade. Vocês conseguem acessar ele fazendo www.geogebra.com.br. Vocês conseguem digitar no Google e pelo link, né? Deixa eu só verificar aqui a minha informação, geogebra.com.br. Não, forneci o site errado. Desculpa. É www.geogebra.org, tá? Então vocês entram na plataforma, é uma plataforma gratuita. Vocês conseguem utilizar ela de uma forma de geometria plana e geometria espacial, pessoal. Então ele tem esses dois recursos. Não sei se vocês conhecem. Boa noite, tudo bem? Ó, quem está assistindo aí, tá? Vai comunicando. Conhece o GeoGebra? Já utilizou? É uma ferramenta gratuita, tá? Então eu recomendo muito utilizar ela. Bom, além dela, a gente também tem o Clever Maths, né? Também é uma plataforma, só que diferente do GeoGebra, ela não possibilita você usar ela online, ou seja, você usar o navegador ali para utilizar sem fazer o download ou instalar no computador. Então ela precisa fazer um download. Essa ferramenta Clever Maths, ela possibilita a gente a fazer desenhos mais com maior qualidade, né? Então a gente pode, por exemplo, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês. Só um minuto. Ó, a gente consegue, né? Indo na ferramenta. Posso abrir a ferramenta para vocês aqui, seria um problema. A gente pode abrir a ferramenta aqui, ó, a ferramenta de retas. A gente consegue construir cubos, né? Figuras planas. A gente consegue, né, que eu fui na aba matemática, né, para abrir essa malha quadriculada. A gente pode ir em ferramentas aqui e acessar um transferidor. A gente consegue acessar um compasso. Então, a gente consegue acessar muitas ferramentas que, às vezes, ali em sala de aula, você vai utilizar no quadro, na lousa mesmo. Por exemplo, uma lousa, aquela lousa, né, que o pessoal chama de lousa negra, né? Lousa verde, ela tem um compasso que perfura a lousa, então às vezes ela pode até estragar, às vezes a diretora não permite o uso daquela ferramenta por conta disso. Ou o quadro branco, que tem um compasso que tem uma ventosa, e não é um recurso muito comum, né? A gente vê nas escolas, então também às vezes o professor pode ter essa limitação, e esse software, ele permite que você consiga realizar ali sem prejudicar nenhum tipo de material e ainda simultaneamente com os alunos, né? E o professor não precisa de nenhum esforço, né? Então tem às vezes aquela questão do movimento do braço, né? Pode até lesionar ali, acontece. E esse aqui a gente faz ali com mouse, pode fazer ali no próprio notebook, né? Com o próprio mouse do notebook utilizar. Então uma ideia aí que eu recomendo aí vocês utilizarem, tá? São dicas aí que já utilizei nas minhas aulas, acho que complementa. Então, vamos lá. Eu vou introduzir, além desses dois recursos que eu queria comentar muito, acho que vai agregar muito na aula de vocês, eu poderia falar um pouquinho de trigonometria no triângulo retângulo. Nossa, professor, por que trigonometria no triângulo retângulo? Porque a trigonometria, ela pode envolver 360 graus. Mas, né, esse curso, né, o curso, a disciplina, ela tende a matemática básica. Então, a matemática básica, ela tende a de 0 a 90 graus. Então, a gente vai trabalhar de 0 a 90 graus em um triângulo retângulo. É fácil de entender o que seriam os conceitos iniciais. Então, por exemplo, a gente tem a questão histórica, né? Primeiro, trigonometria. Trigo, né? Trigono, que é triângulo, e metria. Metria, né? Que é as medidas. É um estudo responsável pelos lados e os ângulos em um triângulo, tá? E esse estudo, ele veio, então, dos babilônios e dos egípcios sendo desenvolvidos, ou seja, essa ideia teve dos babilônios e dos egípcios e depois ele teve um aprimoramento pelos gregos e os indianos, né? A partir de situações de medições de distâncias, né? A gente tem uma situação até bem interessante em que a gente teria que calcular a distância de um
de um lado a outro de um rio. Então, como que você faria, né? Não tem fita métrica, você tem que medir de um lado para o outro e você não consegue também ficar ali arriscando a sua própria vida para fazer essa medição. Então, a gente consegue utilizando, a gente chama de razões trigonométricas, né? Porque são frações ali que a gente interpreta. Usando essas razões trigonométricas, a gente consegue desenvolver ou encontrar um valor igual ou aproximado, tá? Então, primeira ideia aqui que a gente tem, né? A gente tem qualquer ideia de triângulo, né? Óbvio, não acredito que não seja, né? Um triângulo ele tem três pontos, né? Três pontos que não são consecutivos, né? Ou seja, eles não estão alinhados, eles não são colineares, né? Eles não estão alinhados, consecutivos quer dizer que eles não estão um em cima do outro, né? Ou colineares não estão um em seguida do outro em linha reta e eles estão destoando, né? Né, tem um ponto que pode estar não estar colinear. E aí, com esse ponto, a gente consegue ligar esses pontos criando segmentos de reta e construir um polígono com três lados, né, triângulo. E a gente pode classificar um triângulo tanto a respeito dos seus lados como a respeito dos ângulos, né? Então, os lados a gente pode definir se ele é equilátero, se ele é isósceles, se é escaleno. Os ângulos, a gente pode classificar ele como acutângulo, retângulo, obtusângulo. Beleza. A nossa intenção é a classificação dos lados para trigonometria vai ser indiferente. Mas para a medida dos ângulos, a gente vai trabalhar com um triângulo retângulo, ou seja, o triângulo necessariamente precisa ter 90 graus. Agora, a respeito dos lados, indiferente se ele tem os três lados com a mesma medida. Dois lados com a mesma medida, ou que eles não tenham, né, medidas congruentes, não tenham a mesma medida. Bom, feito isso, né, a gente tem aqui, eu classifiquei aqui os triângulos, né, como eu falei para vocês, acutângulo, retângulo e obtusângulo. Então, acutângulo é um triângulo com três ângulos, né, com três ângulos abaixo de 90 graus, retângulo com um ângulo de 90 graus. E o obtusângulo tem um ângulo que é superior a 90 graus. E a gente tem um triângulo retângulo, os três lados sendo classificados da seguinte forma. O lado maior, que é o lado oposto ao ângulo de 90 graus, ele é chamado de hipotenusa. Os outros lados, eles são chamados de catetos. Mas como diferencia o que é cateto oposto de um cateto adjacente? Além do ângulo de 90 graus, tem um outro ângulo que é informado. Nesse caso aqui, eu utilizei o alfa. Então, a partir do alfa, a gente consegue definir um lado oposto a ele, que é chamado de cateto oposto. Oposto a quem? Ao ângulo informado diferente de 90 graus. E o outro lado, né, que é o que está, né, a parte de baixo do ângulo, é chamado de cateto adjacente, né? Que é o lado ali que ele vai estar na parte rente ao ângulo informado diferente de 90 graus, cateto adjacente. Então, sabendo diferenciar o que é cateto oposto e cateto adjacente, conseguimos, né, falar um pouco sobre as três razões trigonométricas. Então, as três razões elas são dadas por seno, cosseno e tangente. O seno ele é dado que olhando para um triângulo retângulo, eu consigo calcular um valor que, devido ao seu ângulo, sua inclinação, fazendo o cateto oposto dividido pela hipotenusa, você vai encontrar um valor. Beleza? Esse valor, né, tem respeito a um valor de um ângulo. Esse ângulo vai encontrar um outro valor que é chamado de cosseno, né, do mesmo ângulo, que é cateto adjacente por hipotenusa. E a tangente vai ser o cateto oposto e o cateto adjacente, que é um outro valor a respeito do mesmo ângulo. Então, cada uma dessas razões, elas são definidas para um valor diferente, seno, cosseno e tangente, porque muda ali as medidas que eu estou utilizando como referência. Bom, essas medidas, elas vão, se a gente for colocar numa calculadora para determinar os valores, então a gente vai ter valores que vão variar de 0 até 1. Nossa, professor, de 0 até 1, sim. Então a gente vai virar o cosseno e o seno de 0 até 1. A tangente, ela varia também, né? Só que ela tem
um pequeno cuidado, né? Que ela é o seguinte, o conceito de tangente, né? A gente usa ela como essa referência, é que ela é seno dividido por cosseno. E aí, por conta disso, né? Por conta que a tangente é feita da relação, entre outras medidas, ela tem um pequeno detalhe. A tangente de 90 graus, a gente não consegue encontrar, é um valor indefinido. Enquanto que o seno de 90 graus é 1. Perceba aqui, ó, tá, né? A seno de 89, né? 89 graus dá 0,999. E o cosseno de 89 graus dá 0,017. Aqui a gente consegue até entender, né, olhando aqui para os valores, o que está acontecendo. Então, o seno de 90 graus é de 90 graus, vou colocar aqui, ó, de 90 graus. O seno de 90 graus é 1, o cosseno é 0, e quando eu faço essa divisão de seno por cosseno, ela não é possível porque a gente não consegue dividir por 0, então ela é indeterminada. Professor, ela quer dizer que ela não existe? É, tem gente que usa o conceito não existe. A gente até não gosta de utilizar a palavra não existe porque, de certa forma, a gente sabe que cálculo que é feito, né? Só que, matematicamente, isso é inviável. Tá bom? Então, a respeito disso daí, a gente vai colocar o seguinte. Vai colocar aqui indeterminado. Bom, e o que, que vai ser importante para a gente aqui, então? A gente vai definir três ângulos, quatro ângulos, vai, muito importante para a gente, que a gente chama de ângulos notáveis, que é o ângulo de 30 graus, o de 45 graus, o de 60 graus e o de 90 graus. Então, esses quatro, eles são muito importantes, tá? 30, 45, 60 e 90. Pessoal, eu coloquei no chat ali um formulário, eu queria que vocês acessassem ele, colocassem o nome de vocês, o curso, colocava também o que vocês acharam dessa aula, se está proporcionando para vocês um conteúdo diferente, um conteúdo que agrega na graduação de vocês, tá? E também se tiver alguma situação, alguma aula, alguma sugestão, vocês também futuramente eu vou apresentar meu e-mail para vocês, vocês podem enviar um e-mail pessoal no meu e-mail institucional fazendo alguma sugestão, tá bom? Então, esses três ângulos, 30, 45, 60, a gente tem aqueles valores decimais? Tem. Mas o que a gente ensina para que fique mais fácil de conduzir as contas e até a criança interpretar, né, esses valores para utilizar futuramente quando a gente falar de 360 graus? A gente vai falar aqui seno, eu recomendo colocar nessa ordem e já explico por quê. Seno, cosseno e tangente. Seno de 30 vai ser o quê? 1 meio. 1 sobre 2. A seno de 45, raiz de 2 sobre 2. Seno de 60, raiz de 3 sobre 2. Cosseno de 30, raiz de 3 sobre 2. Cosseno de... apareceu agora. Já estava achando estranho que não estava aparecendo as raízes. Cosseno de 45, raiz de 2 sobre 2. Cosseno de 60, 1 meio. Esses valores, se a gente fizer o cálculo, tá, ele dá aqueles valores que foram tabelados naquela tabela verde que eu comentei agora há pouco. A tangente de 30 vai ser raiz de 3 sobre 3. A tangente de 45 é 1. E a tangente de 60 vai ser raiz de 3. Tá? Então, esses valores aqui a gente usa até para poder manipular as situações de problema de uma forma mais palpável. Poxa, professor, mas como é que a gente vai explicar isso para uma criança que tem que decorar isso? Então, a gente pode usar várias situações. Eu vou utilizar uma metodologia que eu utilizo muito e sempre dá certo, que é esse videozinho. É uma musiquinha, é um negócio atrativo, a criança acha engraçado, você faz ali um barulho e tal. Então, acaba sendo muito legal a sua aula. A sua aula fica bem destoante, né, do tradicional ali. Deixa eu colocar aqui para apresentar para vocês. Ó, só um momento. Então, olha, presta atenção na musiquinha, ó. Mesmos valores. Um, dois, três. Três, dois, um. Todo mundo sobre dois. Cada um de novo. Um, dois, três.
Pessoal, raiz em cada um. E ali não vai raiz em 1, porque a raiz quadrada de 1 é 1, tá? E a tangente, né? Também, né? É importante que ele saiba. Então, isso aí permite que o aluno lembre, né, desses valores, tá? E sobre as razões trigonométricas, também recomendo uma forma, esse famoso só catoa, né, que seria seno, é o S, O, cateto oposto, H, hipotenusa. C, cosseno, A, cateto adjacente, H, hipotenusa. T, tangente, O, cateto oposto, A, cateto adjacente. Então, a gente consegue fazer essa relação. Tá bom? Pessoal, eu coloquei aqui também alguns exemplos, mas acredito que hoje a gente não vai conseguir realizar eles devido à dinâmica da nossa aula extra, mas seria interessante, tá, que vocês utilizassem, né, esses métodos aí, talvez para vocês resolverem alguns exercícios, até para que vocês verifiquem, né, se realmente fica mais fácil, até para lembrar desses conceitos de certa forma abstratos. As referências aqui foram utilizadas, né, foram retiradas do livro de vocês, né, Matemática Básica. É claro que essas plataformas, né, foi uma sugestão minha, a didática dessa aula de trigonometria também é uma sugestão minha, e eu acredito que vocês possam utilizar e ficarem à vontade, tá bom? Pessoal, então é por hoje. Eu acredito que é isso. Tá? Qualquer dúvida, sugestão, quem queira conversar, tirar alguma dúvida, pode entrar no meu e-mail institucional, lucas.fernando@fates.edu.br, tá? E ficamos por aí, tá bom? A cada situação que aconteça, vocês podem entrar em contato. A todos uma boa noite, se cuidem.